Sampaoli, então, novamente, boa noite, parabéns pela vitória. Avalia essa partida de hoje pra gente, com foco principalmente no Bruno Henrique, que mais uma vez entrou no segundo tempo e foi decisivo o Flamengo conquistar essa vitória. Eu penso que a vitória foi boa, o time tuvo muito controle, tuvo uma jogada, uma desgraça no primeiro tempo que custou gol, mas o time buscou 90 minutos ganar o jogo e, bueno, a entrada de Bruno ajudou também para que o time virasse o placar. Aqui, São Paulo, tudo bem? Boa noite, Pedro Torre, ESPN. Thiago Maia no banco e o Vitor Hugo no jogo tem mais a ver com a questão tática dessa partida ou exatamente tem a ver também com minutagem, segurar um pouco o Thiago Maia para a partida do Palmeiras, já que o Pulgar está suspenso para esse jogo? Obrigado. Muita coisa para resolver. Uma é que você conta, outra eu pensei que este jogo necessitava um sistema 2-3-2-3, então necessitava solamente de um contenção, por isso solamente jogou Pulgar e ganamos um pouco mais de altura com Víctor, que tem muito boa condução com um equipo que persigue muito defensivamente. Então, estratégia de um jogo difícil para nós, que o time resolveu muito bem.